Primeira série, vou falar com vocês sobre progressões aritméticas. Dudu, o que são progressões aritméticas? Uma sequência, então vou botar aqui. Uma sequência. Então dá uma olhada. De números. Então aqui eu tenho. A1, A2, A3, A4, reticências, AN-1, AN, é uma PA? Sim e somente se. Cada um dos seus termos, então dá uma olhada, a partir do segundo, for igual ao anterior somado com uma constante chamada razão da PA e indicada por R. Dudu, como assim? Te dá um exemplo. 2, 4, 6, 8, reticência. Isso é uma progressão aritmética. Dudu, dá uma olhada. Primeiramente, ó, eu tenho uma soma de quem? De 2 em 2, ó. Mais 2, mais 2, mais 2. Tranquilo? Dudu, e aí? Se a minha razão ela é maior do que zero, a minha progressão aritmética ela é crescente. Concorda comigo? Olha, ela está crescendo. Então dá uma olhada. Olha agora aqui. 8, 6, 4, 2, reticência. Daqui para cá, eu venho diminuindo por 2. Então, se a minha razão é menor do que zero, a minha progressão aritmética ela é decrescente. Tranquilo, querido aluno? Sim ou não? Dudu, eu tenho a fórmula do termo geral da minha PG. Dá uma olhada. Da PA, na verdade, né? Da minha PA, que é a minha progressão aritmética. Qual é a fórmula geral? Qual o termo? AN é igual a 1 mais N menos 1 vezes R. Tranquilo? Dudu, quem é a minha razão? A minha razão, ela vai ser o A2 menos o A1. Então, desse carinha aqui, quem é o A2? 4 menos 2, a minha razão aqui é quanto? É 2. Sim ou não? Olha lá, vou somando de 2 em 2. E na segunda, cara, essa minha que você falou que é decrescente, ó, 6 menos 8, a minha razão é menos 2. Tranquilo até aí, querido aluno? Ok.
Dudu, no meu termo geral, esse AN é meu último termo. Dudu, o A1 é o meu primeiro termo. O N é o meu número de termos. E o meu R é a minha razão. Putz, e aí, como é que eu faço isso? Deixa eu te dar um exemplo. Qual? Então eu vou fazer um exercício aqui, ó. Qual é o 15º termo? Dá uma olhada. Da PA. Ok? Que é a minha progressão aritmética. Eu tenho menos 5. Dá uma olhada. Menos 2. Ok. Se eu quero o 15º termo, ó, eu quero o A15. Eu não sei quem é ele. O número de termo vai ser 15. Se eu quero o A15, o N é 15. E o A1, Dudu? O A1 é menos 5. E a minha razão? A minha razão é o A2 menos o A1. Menos 2 menos menos 5. Aqui eu tenho menos 2 mais 5. Isso vai dar 3. Tranquilo? Então eu consigo saber. Ó, a minha fórmula é AN é igual a 1 mais N menos 1 vezes R. AN é o A15, que eu quero saber. Eu não quero 15º. Tranquilo. O A1 é menos 5. O número de termos, 15 menos 1. E a minha razão, você me falou, que é 3. Então o A15 é menos 5 mais 14 vezes 3. Vezes 4, 12. Então, ó, A15 é menos 5 mais 42. O meu 15º termo, quanto que é? Olha lá, ó, vai dar 37. Sim ou não? Tranquilo, 37. Tem 89, 40, 41, 42. Ok, querido aluno, compreendeu isto? Sim ou não? Então, isso consiste em progressão aritmética. Então, beleza. Vou botar mais um exercício, um exemplo para você aqui, tá? Então, vou te dar um outro exemplo aqui. Vamos lá. Aguenta aí, aguenta aí, aguenta aí. Dudu, 2. Qual é o 15º da PA? Então, eu quero o 15º. 2, 4, 6, reticências. Sim, não. Tá indo de 2 em 2. Se eu quero décimo, eu quero isso aqui, ó. O A10 eu não sei. Quero saber. Dudu, dá uma olhada. O número de termos é 10. Seria útil. Concorda? A minha razão é 2. O que é o A2 menos o A1? A minha razão é o A2 menos o A1. 4 menos 2 vai dar 2. Ok? E o meu primeiro termo, ele é quem? É 2. Então, vou na fórmula. AN é igual a 1 mais N menos 1 vezes R. A10. Quem é o A1, Dudu? 2. Aqui, 10 menos 1 vezes a minha razão, que é 2. Ok. Tranquilo? Sim ou não? Ó, eu quero saber quem é o 15º. Ok? Então, ó, dá uma olhada, Dudu. Ó, A10. É isso? Então, aqui eu tenho 2. A minha razão é esse carinha aqui. Tranquilo? Então, vamos lá, ó. A minha razão deu 2. A10 é igual a 2. Ó, 9 vezes 2, isso vai dar o quê? 18. Concorda comigo? Aqui, 18 mais 2, isso vai dar 20. Vamos testar se é 20. 2, 4. Olha lá, ó. Dá uma olhada. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tranquilo? Qual é o 15º da progressão? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá aí. O 15º é 20. Ok, querido aluno. Sim ou não? Tranquilo? Compreendeu?
Então, com isso, eu quero atividade devolutiva. Eu quero. Qual é o décimo termo da PA aqui? 3, 6, 9, 800. Tranquilo? 2. Quantos termos tem a PA? Então, vou dar uma progressão aqui, ó. 1, 7, 13, pontinho, pontinho, 121. Ok? E para casa, eu vou apagar isso aqui, ó. Eu quero aqui, ó. Para casa, dá uma olhada. Eu quero dar uma olhada na sua apostila aí, ó. Página 9. Exercício 3.3. Ok. 1, 2 e 3. 1, 2 e 3. Tranquilo? Tá, beleza. Obrigado pela aula.